E aí? Isso! Filhote? Essa é raça definida. Não é pitbull, não. Só um minutinho, pera aí. Todo dia tem que limpar, menino. Todo dia tem que limpar esse trem tudo. Aí eu limpo lá e depois eu pego e passo pra cá. Aí o filhotinho macho tá tendo é esse daqui e essa daí ainda tá recuperando a pata ainda. Esse daqui mesmo veio lá da academia de Tintim, lá da Avenida JK. É porque apareceu lá e a gente traz e cuida, né? E tem uma ali que já tá adulta, que é lá, ó. Que ela também tá precisando de um laço. Você vê alguém querendo adotar? Só que ela já tá grande já. Só que é mansa. Não é brava, não. É de boa. A gente tá procurando um lá pra ela. Essa daí, o bom dela também, que ela não pare mais, não. Já tá esterilizada. Ela foi castrada. Tá aberta ali, não tá? Deixa eu fechar. Opa, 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 opa. Volta. Volta, volta. Você tava querendo era o que? É porte médio, grande? Aí tem esse filhotinho, tem essa fêmea, mas essa fêmea, ela ainda tem que sarar. A cachorra pisou, né? Tem que sarar ainda a patinha, o carro atropelou ela, mano. Que foi? Você tá querendo colo? Você não toma vergonha, não? Esse aqui é agitado, viu? Tá com raiva, tá nervoso, por quê? Tá agitado, não tá? É o cheiro do bolo. É esfomeado. Toda hora tá comendo. Aí dá vacina, depois de 21 dias dá mais outra. E depois de 21 dias dá mais outra. São 3 doses, mas é bom dar 4. 4 doses. Que aí já não adoece, né? Mas o... Tá, viu, moço? Aí eu fiquei com dó que essa aí perdeu um pedaço da pata, assim, ó. O carro passou em cima. Aí agora tá... Tá voltando, e ela também é nova essa daí, deve ter uns 3 meses, 3 pra 4 meses. É. Só que ela é mais quieta, esse é mais agitado. E aí, qual que você interessou mais? Essa aí... Essa daí ainda vai recuperar ainda. Se ela tivesse com a patinha já... É tanto que ela tá precisando até tomar o banho, moço. Não dei banho nela ainda, não? Que tem que colocar uma sacolinha na patinha pra dar o banho. Você tá vendo que ela tá com óleo nas costas? Isso é óleo, ela tá deitada debaixo do caminhão, moço. Tava toda sujinha. Vem, bebê. Vem, vem. Vem, vem. Vem que eu dou uma limpada aí. Dá uma geral. Aí, pessoal. Graças a Deus, lá o machinho foi adotado. E ele ficou querendo levar até a fêmea, mas a fêmea ainda tá recuperando. Beleza? Falou, bebê. Esse aí você vai ver que é agitado, viu? Aí você pode dar o vermífugo lá, as vacinas tudo certinho. Aí se der pra comprar o Simparic ou o Next Guard, é bom dar. Ué, quer ir embora não? Quer não? Olha onde que tem um gato lá debaixo do carro. Ei, diacho. Olha lá. O que é, Ruento? É? Nada, eu que agradeço. Deus abençoe, viu? E olha aí que legal. Tava lavando o canil, mexendo com as coisas que todo dia tem que fazer essa faxina. E o rapaz bateu no portão pra adotar um filhote. Bom demais da conta. Que maravilha, hein? Terminar de continuar aqui a limpeza aqui, que é bastante coisa ainda pra limpar. Agora pra cima, né? Esse fundão também tem que limpar ainda. Música.